uma simples festa um dia acaba. Ser burro é experiência. Ser burro é momento. Ser burro é memória. Afinal, a memória é eterna. Esse é o momento em que todos nós transportamos felicidade. Dividimos energia e compartilhamos tudo o que há de mais valioso. Bom, significa que nosso objetivo como Zebu tem mais do que certo. E nesse exato momento, queremos realizar uma pergunta para você. Quantos momentos únicos você gostaria de ter aproveitado mais? Agora, estamos encontrando a chance de prolongar um momento único e eterno. Portanto, eu quero ouvir o grito que represente a felicidade de todos vocês. Faz barulho aí, Zebu! Mais alto! Deixa eu ouvir! Faz barulho aí, Beraba! Grita, vai! Isso é essa vibe que precisamos. Viva esse momento com todas as suas forças. Pois daqui a algumas horas só restará saudades. Mas quando restar apenas a saudade, lembre-se, tudo isso valeu a pena. Não é apenas uma festa. Isso aqui são os melhores momentos de sua vida. Festa do Zebu.